estava no supermercado com sua mamãe. Mamãe, pode me carregar, por favor? Caillou, você é crescidinho. Pode andar sozinho. Mas não me sinto muito bem. Caillou começou a chorar. Ele não estava se sentindo bem. Sua testa está bem quente. Você deve estar com febre. Caillou aconchegou-se em sua mamãe. Venha, vamos para casa checar sua temperatura. Caillou não estava se sentindo bem. Ele tinha gripe. Como se sente, Caillou? Minha garganta dói. Acho que nós devemos visitar o médico amanhã, Caillou. Não, não quero ir ao médico, mamãe. É sempre melhor ir ao médico quando está doente. Ele o fará sentir melhor logo, logo. Olá, Caillou! Caillou queria ficar perto da mamãe. Ele ainda estava um pouco assustado. Um passarinho me disse que não está se sentindo bem. Bem, eu posso mudar isso, mas preciso da sua ajuda. Pode usar meu estetoscópio para ouvir o coração da mamãe. Caillou nunca havia usado um estetoscópio. Ele estava fascinado. Ele podia ouvir o coração da mamãe. Uau! Legal, né? Gostaria de ouvir seu próprio coração? Caillou podia ouvir seu próprio coração. Ele estava fascinado. Bem, posso ouvir? Doutora Rosa usou o estetoscópio para ouvir o coração e pulmões de Caillou. Caillou, quero olhar dentro de seu ouvido. Irei ligar essa luz em seu ouvido para ter certeza de que tudo está bem. Está pronto? Não se preocupe, Caillou. Não irá doer. Pode segurar minha mão se quiser. Caillou segurou a mão de mamãe enquanto Doutora Rosa olhava seu ouvido. Quero olhar sua garganta para ver se está vermelha. Preciso que abra sua boca assim. Doutora Rosa abriu bem sua boca, mas Caillou ainda estava preocupado. Agora sua vez. Caillou abriu bem sua boca e colocou a língua para fora. Nossa, parece que tem uma gripe forte, Caillou. Caillou aconchegou-se em mamãe. Ele não gostava de ter gripe. Sua mãe fez um ótimo trabalho cuidando de você. Precisa descansar mais e tomar este remédio. Ficará bem logo. No dia seguinte, Caillou estava se sentindo um pouco melhor. Mamãe trouxe um copo d'água para Caillou. Mas não tenho sede. É importante beber muita água quando está doente. Está se sentindo melhor agora? Vamos checar a temperatura. Mamãe! Caillou, tem que ficar parado, querido. Caillou não conseguia sentar parado. Ele queria brincar com seus brinquedos. Parece que você está melhorando. Caillou queria brincar de médico com seu urso. Ele fingiu checar a temperatura de Teddy. Como Teddy se sente, Caillou? Ele está doente, mamãe. Terei que ficar aqui e ter certeza que ele fique bem. Boa ideia, Caillou. É muito gentil de sua parte. Caillou adorou brincar de médico com seu ursinho. Estava feliz em ficar em casa e ter certeza que Teddy ficaria melhor. Era uma manhã ensolarada e mamãe e papai haviam levado Caillou em um passeio misterioso. Ele estava animado para descobrir aonde estavam indo. Onde estamos, mamãe? Descobrirá logo, Caillou. Quero saber agora. Caillou estava entediado por estar no carro. Parecia que estavam dirigindo há horas. Caillou olhou ao redor, mas não havia nada por perto. Não há nada aqui. Onde estão os prédios? Este é o Parque Nacional, Caillou. Não tem nenhum prédio. Apenas milhas e milhas de natureza e ar fresco. Então, o que faremos aqui? Vamos fazer um... piquenique!
Caiu achava um piquenique uma ótima ideia. Ele estava faminto. Quando o piquenique acabou, Caiu tinha muita energia. Ele não conseguia ficar parado. Podemos explorar agora? Quero encontrar um leão ou um tigre. Eu acho que não tem nenhum desses aqui, Caiu. Mas tem vários pequenos coelhos e esquilos. E agora há um urso também! Teddy! Caiu não gostava tanto de andar pela floresta. Ele achava um pouco entediante. Com licença! Caiu virou-se e viu um homem vestido de maneira estranha com um chapéu grande os alcançando. Oi, sou Bob. Um dos monitores do parque. Acho que deixou cair isso, carinha. Caiu estava confuso. Por que o homem estava com seu lixo? Não, está vazio. Então não preciso mais. Você não deve jogar coisas no chão depois de usá-las. Deve certificar-se de jogá-las no lixo. Por quê? Bem, se todos jogassem seu lixo o tempo todo, o parque seria uma bagunça. E alguns animais poderiam confundir com comida e se machucar ao tentar comer. Caiu não gostou de como aquilo soava. Ele não queria que os animais se machucassem. Ah, não! Eu irei jogar no lixo mais tarde, então. Esta é uma ideia muito boa. Melhor ainda, você pode reciclá-los. O que é reciclar? É quando reutilizamos coisas para fazermos outras, como esta sua garrafa. Papai, o monitor Bob pode caminhar conosco. Claro que pode! Caiu queria saber mais por que reciclar era importante. Que tipo de coisas podemos reciclar? Bem, você pode reciclar latas, papelão, papel, vidro e plástico. Mas depois deve lembrar-se de não pôr tudo numa mesma lixeira. E depois, Bob? Quando você recicla uma coisa, ela é destruída e transformada em novas coisas. Como um círculo, rodando, rodando. Exato. Muito, muito bem. Depois de uma longa caminhada, Caiu e sua família estavam prontos para ir para casa. Com licença. Obrigado por me ensinar tudo sobre reciclagem. O prazer foi meu. Aqui algo para você, Caiu. Um para você e um para Rose. Uau! Obrigado! Eu sou Caiu, o monitor do parque. Tchau, monitor Bob! Espere! Temos que manter o parque limpo. Caiu adorou explorar a natureza hoje. Ele mal podia esperar para ser Caiu, o monitor do parque, novamente. A família de Caiu estava a caminho das compras, mas papai passou direto pelo mercado. Caiu estava confuso. Papai, passou a loja! Não vamos ao mercado hoje, Caiu? Nós vamos a um lugar chamado Feira do Produtor. O que é Feira do Produtor? É o lugar onde os fazendeiros trazem tudo o que cultivam. Tem comida lá? Sim, muitas comidas, Caiu. Quando chegaram, Caiu viu que a feira do produtor era bem diferente do supermercado. Toda a comida estava em mesas com um fazendeiro atrás de cada banca. De onde veio toda essa comida, papai? Os fazendeiros cultivam sua comida e a trazem direto para cá. Tudo muito fresco. Caiu procurou bananas, mas não podia vê-las em lugar algum. Mamãe, onde estão as bananas? Bem, Caiu. Essa comida é cultivada aqui, mas bananas vêm de muito, muito longe. Bananas não crescem aqui? Não, as bananas vêm de tão longe que precisam de um avião para chegar até o mercado. Caiu gostou de imaginar bananas voando de avião. Então Caiu lembrou-se de algo. Morangos podem crescer perto daqui. Eu vi a vovó cultivá-los em seu jardim. Correto, Caiu. Mas eu não vejo nenhum morango.
É porque é primavera. Você não pode comer morangos até que estejam maduros. E eles não estarão até o verão. Haviam mais que apenas frutas e vegetais na feira. Eles passaram por uma banca de queijos com vários queijos fedidos. Caio experimentou um feito de leite de cabra ao invés de leite de vaca. Ele achou o gosto engraçado. Buá! Se tem leite de cabra, quer dizer que tem cabras por perto também. Acho que tem um logo ali, Caio. Caio nunca tinha estado tão próximo de uma cabra antes. O fazendeiro até o deixou alimentá-lo diretamente de sua mão. Aquela moça é fazendeira? Seu chapéu parece bobo. Ela é um tipo diferente de fazendeira. Ela cria abelhas e vende seu mel. O chapéu a impede de ser picada pelas abelhas. Caio experimentou o mel em um palito. Estava delicioso. A fazendeira foi simpática e deixou Caio experimentar seu chapéu. Como estou, Rose? Engraçado! Em outra mesa, Caio viu uns vegetais longos e finos. Mamãe, o que são aqueles? Ah, eles são aspargos. É um vegetal. Aspargos! É um nome engraçado. Caio gostou tanto da palavra que disse várias vezes. Aspargusa! Compramos alguns? Tem uma receita de sopa maravilhosa. Mas preciso de mais um vegetal, Caio. Pode me ajudar? Que tal aquelas cenouras? Estão cobertas de lama. É porque elas foram puxadas direto do solo esta manhã, Caio. Frescas da fazenda. Em casa, Caio lavou os vegetais enquanto mamãe os cortava. Eles colocaram os ingredientes que compraram no liquidificador. Quer apertar o botão, Caio? Sim, por favor. Na hora do jantar, todos tinham uma tigela de sopa. Caio provou, mas não tinha certeza se gostou. O que achou, Caio? Não é tão bom quanto o espaguete, mas foi divertido escolher todos os vegetais. Bem, terá que terminar seu jantar se quiser sobremesa. Mamãe trouxe tigelas de sorvete com mel da feira. Caio achou que era a melhor coisa que ele havia provado. Podemos voltar à feira do produtor em breve? Sim, Caio. A próxima será no verão. Então veremos o que eles têm. Talvez eles terão os morangos! Caio e papai estavam brincando com o trenzinho favorito de Caio. Papai? Sim, Caio? É verdade que alguns trens andam embaixo do solo? Sim, é verdade. É um tipo especial de trem chamado metrô, Caio. Caio estava um pouco surpreso. O metrô deve ser muito escuro se está abaixo do solo. Adoraria andar de metrô um dia. Isso deu a papai uma ideia. No dia seguinte, papai decidiu levar Caio em uma expedição especial. Nós vamos mesmo em um trem do metrô? Sim, Caio. Seremos dois exploradores. Caio colocou seu boné azul especial e sua mochila. Mal posso esperar para ser um explorador. O que tem em sua mochila? Coisas de explorador. Caio e seu papai entraram na estação de metrô. Uma rajada de vento soprou o boné de papai. Ops! Um bom explorador deveria sempre segurar seu boné durante um tornado. Caio se perguntou de onde todo aquele vento estava vindo. Papai comprou dois bilhetes para o metrô. Papai, espere! Estou preso!
isso? Papai! Empurre forte, Caillou. Caillou empurrou com força e passou. Muito bem, Caillou. Você passou pelo primeiro obstáculo em nossa expedição. Caillou e papai foram para a escada rolante. Vamos para o subsolo agora. Está pronto? Caillou olhou para o grande buraco levando ao subsolo. Ele realmente não estava certo se ainda queria ser um explorador. Estou com medo, papai. Não se preocupe, Caillou. Não há nada a temer. Eles desceram a escada rolante. Caillou segurou a mão do papai bem firme. E aqui estamos. Mas não é nada escuro. Havia tantas pessoas e até havia um homem tocando violão. Papai olhou em um mapa enorme na parede, cheio de linhas coloridas. Então Caillou ouviu um barulho cada vez mais alto. O que é isso? Você verá. Luzes apareceram no túnel escuro. É o trem! O trem do metrô chegou com uma grande rajada de vento e as portas abriram sozinhas. Rápido, Caillou. Temos que entrar antes que as portas fechem. Caillou estava muito impressionado. São portas mágicas? Caillou olhou à volta do metrô cheio. Temos que ficar em pé. Segure firme, Caillou. O trem partiu e pegou velocidade. Caillou estava segurando a barra firmemente. Ele adorou seu passeio no metrô. É como um carrossel. Caillou assistiu as luzes unindo pelo túnel. Estamos quase lá. Caillou estava triste que o passeio chegaria ao fim. Caillou e papai caminharam pelo parque. Eles pararam em um banco do parque para fazer um lanche. É muito mais quieto aqui do que no metrô. Caillou pegou dois biscoitos da sua mochila. Um para você e um para mim. Você é um explorador que pensa em tudo. Eu trouxe minha lanterna e meu ursinho também. Os exploradores voltaram para a estação de metrô. Cuidado com o tornado! Caillou entrou na estação segurando seu boné. Empurrou a catraca sem ficar preso. E desceu a escada rolante até o subsolo sem medo algum. Uma vez no metrô, Caillou pegou no sono, no colo de seu papai. Era Halloween e Caillou estava muito animado porque ele adorava se fantasiar. Caillou, adivinha qual fantasia de Halloween eu fiz? Bombeiro? Não, tente de novo. Um astronauta? Não, tente outra vez. Caillou pensou bem. O que mamãe poderia ter feito para ele para o Halloween? Já sei! Um mago mágico! Mamãe havia feito uma fantasia de mago para ele. Ela o ajudou a vesti-la. Está faltando algo. Papai entrou segurando uma barba falsa engraçada e um livro assustador. Ah, sim! Ele irá para a escola ano que vem. Está pronto para fazer mágica, Caillou? Quase, papai! Abracadabra! Sim, Rose. Sua fantasia de palhaço está aqui. Rose viu a fantasia de palhaço e, de repente, não queria vesti-la e sair. Não! Não quer ir pedir doces? Não! Caillou estava muito surpreso. Ele não achou que a fantasia de palhaço era assustadora, mas Rose sim. Talvez Rose esteja com medo de pedir doces.
Ficarei em casa com ela, enquanto você e o papai vão. Eu trarei alguns doces extras para ela. Caiu e papai deixaram a casa. Estava escuro e assustador lá fora. Havia lanternas de abóbora em todo lugar. Papai, está um pouco assustador aqui fora. Fique tranquilo, Caiu. Estou aqui. Caiu caminhou próximo a papai. Vamos à casa do Sr. Rinkle primeiro. Caiu subiu até a porta do Sr. Rinkle. E papai esperou no pé das escadas. Doces ou travessuras? Tudo bem. Não é toda noite que eu recebo a visita de um mago. Que surpresa agradável, Caiu. Espero que não me transforme em sapo. Caiu estava feliz que o Sr. Rinkle o reconheceu. Obrigado, Sr. Rinkle. Cadê a Rose? Rose estava com um pouco de medo. Tudo bem. Então ela ficou em casa com a mamãe. Faça com que ela ganhe um pouco dos doces também, ok? Crianças em todos os tipos de fantasias correram de casa a casa. Quem era a garota vestida de fada? Quem era o monstro Frankenstein com quem ela estava falando? Olhe, Caiu! Eu sou um monstro assustador! E eu sou um mago! Aquele monstro é o Léo e Clementine é a fada. Nossa! Vocês estão ótimos! Olhe os meus doces! Clementine, Léo e Caiu compararam suas sacolas de doce. Uau! São muitos! Caiu, Léo e Clementine decidiram ir juntos ao resto das casas. Doces ou travessuras? Eles pegaram muitos doces e logo suas sacolas estavam cheias de coisas gostosas. Hora de ir para casa agora. Oh, não! Ainda não! Tive uma ideia. Podemos pedir uma última vez. Caiu, Clementine e Léo subiram até a porta da casa de Caiu. Doces ou travessuras? Quem temos aqui? Um mago, um monstro e uma fada. Rose ainda estava com medo. Rose, sou eu! Caiu! Rose começou a rir. Ela não tinha mais medo de se fantasiar. Feliz Halloween! Toda manhã, Caiu observava o grande ônibus escolar amarelo que passava por sua rua. Ele sempre via muitas crianças esperando por ele. A amiga de Caiu, Sara, pulou no ônibus e sentou-se. Ela viu Caiu na janela. O que foi, Caiu? Quero muito, muito, muito ir no ônibus escolar amarelo. Quando posso ir no ônibus como as outras crianças grandes? Em breve. Apenas mais um aniversário até lá. É tanto tempo para eu esperar. Quero ir no ônibus agora. Tenho uma ideia. Por que não falamos com o motorista do ônibus amanhã? Se pedir gentilmente, talvez possa ir no ônibus. Caiu ainda estava um pouco triste, mas pelo menos ele poderia ver o ônibus de perto. Na manhã seguinte, Caiu e papai estavam esperando pelo ônibus escolar. Lá vem ele! O motorista do ônibus estacionou e abriu a porta. Bom dia, meu jovem. Qual é seu nome? Caiu ficou atrás de papai. Ele estava um pouco tímido. Este é Caiu. Ele irá para a escola ano que vem. Sério? Então irá juntar-se a meu ônibus. Qual é o seu nome? Bem, me chamam de Sr. Billy, o motorista. Eu quero muito, muito ir no ônibus. Eu não posso levá-lo no ônibus hoje porque está cheio. Mas você e seu papai podem vir amanhã. O que acha? Eba! Uma
posso esperar! Na manhã seguinte, Caio estava tão animado com seu passeio de ônibus que não parava de pensar nisso. Ouvi que alguém irá em um passeio de ônibus hoje. Estou tão animado, mamãe! Ônibus! Vi! Vi! Quero fazer algo especial para o Sr. Billy, o motorista, para agradecê-lo. Desenhe algo para ele. Caio achou uma ótima ideia. Ele pegou seu lápis de cor e uma folha de papel. Este sou eu dirigindo o ônibus escolar. Que desenho maravilhoso, Caio! Depois do café da manhã, Caio e papai encontraram Sara no ponto de ônibus. Você vai no ônibus escolar, Caio? Caio confirmou orgulhoso. Ele sentiu-se como um menino grande. O ônibus parou em frente a eles e Sr. Billy abriu a porta. Entre, Caio. Não podemos nos atrasar. Caio entrou no ônibus com seu papai. Caio e papai sentaram-se logo atrás de Sr. Billy. Caio sentiu-se como motorista também. Caio acenou a cada menino e menina que entrava no ônibus. Andar no grande ônibus escolar amarelo era muito divertido. Pare, vá, pare, vá. O ônibus pegou mais e mais crianças. Sr. Billy levou todos eles à escola. Na escola, as crianças desceram. Todas, exceto Caio. Sr. Billy, eu fiz um desenho para você. Uau! É um ótimo desenho. É você guiando o ônibus? Caio confirmou. Ele estava orgulhoso de seu desenho. Maravilha! Eu o colocarei aqui em cima para todos verem, ok? Hora de ir para casa! Caio não queria que seu passeio no ônibus terminasse. Ele estava se divertindo tanto. Mas quando ele viu mamãe e Rose esperando, Caio estava feliz por estar em casa. Você me viu, mamãe? Com certeza. Você agradeceu o Sr. Billy? Obrigada, Sr. Billy. Eu me diverti muito hoje. Eu também, Caio. Obrigado por ter vindo. Eu tenho algo especial para dá-lo também. Sr. Billy entregou a Caio um pequeno ônibus escolar de brinquedo. Agora você tem um ônibus amarelo que você pode dirigir o quanto quiser. Uau! Adorei! Obrigada, Sr. Billy. Caio acenou ao ônibus quando ele partiu. Obrigada por tudo, Sr. Billy. Até logo! Caio mal podia esperar para ficar mais velho e andar no ônibus escolar todos os dias. Caio e papai estavam brincando com o trenzinho favorito de Caio. Papai? Sim, Caio? É verdade que alguns trens andam embaixo do solo? Sim, é verdade. É um tipo especial de trem chamado metrô, Caio. Caio estava um pouco surpreso. O metrô deve ser muito escuro se está abaixo do solo. Adoraria andar de metrô um dia. Isso deu a papai uma ideia. No dia seguinte, papai decidiu levar Caio em uma expedição especial. Nós vamos mesmo em um trem do metrô? Sim, Caio. Seremos dois exploradores. Caio colocou seu boné azul especial e sua mochila. Mal posso esperar para ser um explorador. O que tem em sua mochila? Coisas de explorador. Caio e seu papai entraram na estação de metrô. Uma rajada de vento soprou o boné de papai. Ops! Um bom explorador deveria sempre segurar seu boné durante um tornado. Caio se perguntou de onde todo aquele vento estava vindo. Papai comprou dois bilhetes para o metrô. Papai, espere! Estou preso! Papai! Empurre forte, Caio. Caio empurrou com força e passou. Muito bem, Caio.
Você passou pelo primeiro obstáculo em nossa expedição. Caio e papai foram para a escada rolante. Vamos para o subsolo agora, está pronto? Caio olhou para o grande buraco levando ao subsolo. Ele realmente não estava certo se ainda queria ser um explorador. Estou com medo, papai. Não se preocupe, Caio. Não há nada a temer. Eles desceram a escada rolante. Caio segurou a mão do papai bem firme. E aqui estamos. Mas não é nada escuro. Havia tantas pessoas e até havia um homem tocando violão. Papai olhou em um mapa enorme na parede, cheio de linhas coloridas. Então Caio ouviu um barulho cada vez mais alto. O que é isso? Você verá. Luzes apareceram no túnel escuro. É o trem! O trem do metrô chegou com uma grande rajada de vento e as portas abriram sozinhas. Rápido, Caio. Temos que entrar antes que as portas fechem. Caio estava muito impressionado. São portas mágicas? Caio olhou à volta do metrô cheio. Temos que ficar em pé? Segure firme, Caio. O trem partiu e pegou velocidade. Caio estava segurando a barra firmemente. Ele adorou seu passeio no metrô. É como um carrossel! Caio assistiu as luzes unindo pelo túnel. Estamos quase lá. Caio estava triste que o passeio chegaria ao fim. Caio e papai caminharam pelo parque. Eles pararam em um banco do parque para fazer um lanche. É muito mais quieto aqui do que no metrô. Caio pegou dois biscoitos da sua mochila. Um para você e um para mim. Você é um explorador que pensa em tudo. Eu trouxe minha lanterna e meu ursinho também. Os exploradores voltaram para a estação de metrô. Cuidado com o tornado! Caio entrou na estação segurando seu boné. Empurrou a catraca sem ficar preso. E desceu a escada rolante até o subsolo sem medo algum. Uma vez no metrô, Caio pegou no sono, no colo de seu papai. Hoje, Caio e vovô estavam indo ao parque. Vovô chegou à casa de Caio carregando uma caixa. O que tem na caixa, vovô? Você verá quando chegarmos ao parque. Caio estava tão curioso para saber o que tinha na caixa. No trajeto de ônibus ao parque, Caio fez um jogo de adivinhação com o vovô para descobrir. É uma bola de futebol? Ou uma pipa? Eu sei! É um helicóptero! Não, não, não. Caio adorava ver os barcos no lago. Estão apostando uma corrida. Se tivéssemos um... Oh, uau! Um barco! Eu mesmo fiz. Você gostou? Ah, sim! Ele navega mesmo? Logo eles estavam com o barco na água. Caio estava muito animado quando o vovô o deixou guiar. Estou guiando!
Isso mesmo, Capitão Caillou. Só tome cuidado. Se você o virar muito rápido, ele irá tombar. Podemos correr contra os outros barcos, vovô? Vamos para a linha de partida. Oi, Caillou! Emma era uma amiguinha da escola de Caillou. Oi, Emma! Você também irá competir? Sim, meu barco é o vermelho. E aquele menino ali tem um barco azul. Aposto que venceremos, vovô! Talvez ganhemos, mas lembre-se que o mais importante é se divertir. A linha de chegada é do outro lado do lago. Em suas marcas, preparem-se. Vão! Meu barco é mais rápido que o seu! Não, não é. Vamos lá! Caillou queria muito vencer. Então ele fez seu barco ir um pouco mais rápido. Cuidado, Caillou. Não tão rápido. Estamos ganhando! Mais rápido! Mais rápido! O barco de Caillou bateu no de Emma e os dois barcos viraram. Oh. Ah, que pena, Caillou. Mais sorte na próxima. Caillou se sentiu mal porque ele havia perdido e feito com que Emma perdesse também. Desculpe, Emma. Ah, tá tudo bem. Eu venho aqui todo fim de semana com meu papai e meu barco sempre vira. Ele vira toda semana? Sim, é difícil fazê-lo ficar reto, mas é muito divertido. Sim, é divertido. Vamos lá parabenizar o vencedor. Parabéns por vencer a corrida. Você velejou muito bem. Obrigado. Você foi bem também. Obrigado. Até a próxima. Está desapontado por não vencer a corrida? Estava um pouco, mas eu gostei de ser Capitão Caillou, mesmo não tendo vencido.